o tal do Mula. O Beca foi o primeiro a entrar na party. Faz esse decoro aí, caralho. Mano, posso entrar no colinho de vocês aí, MD? Pau, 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 mestre, pau, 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 mestre, pau, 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 p
Aí, aí, puto, se quiser entrar no meu clã de sniper, é só falar, viu, cachorreiro. Qual que é seu clã de sniper? Zep. Quer se spam? Pode vir, patinho, pode vir. Quer se spam? Vamos, qualquer hora pra você. Adiciona Raid Dirt. Raid? Raid. Caraca, mano, muito lag, véi. Raid, bora. Raid, R-Y-Z. Ah, a Raid? Não, ué. Qual é? Caralho. Mas eu vou entrar na Olha esse lag, mano, tem uma barra. Mas aí qual? I7. Mano, I7 tá cheio, o Serial Killer e o TTU já... É do Serial Killer do TTU, os caras aí de mendigo. Mano, não dá, véio, tá muito lag. O host do mestre tá ruim. Olha isso! Ó, o cara tá usando light. Puta que pariu, GG, mas que baile gostoso. Puta que pariu, velho. Errou! Olha o cara já tinha um xingão, velho. Se tu fizer outro, pode pá que eu vou. Se tu fizer outro, pode pá que eu vou. E nós, esse Big Big, mano, filha da puta. Tira 12, eu sei que foi do cara. Ah, vai tomar no cu. Ah, o mestre me matou, velho. Mas tem 5 morriquinhos, beleza. Beleza, beleza, tá bom. Faz um SD aí, vamos fazer um SD aí, mestre. Nossa senhora. Ah, beleza, mestre. Nossa, mais longa é o de todos ali. Que é isso, mano, pelo amor de Deus. Que viagem. Ô, príncipe, tira aí, não. Não sou eu não, carai. Eu não gosto de música de viado, não. Foi a CC que ele já gravou. Que é, gente, também. Sei lá, acho que ele tá gravando. Puta que pariu. Ô, mestre, bota um SD aí, localizar o stream, por favor. Minhata. Entrou pra dívida, cara. Pra raiva. Falou, galera, tá mandando dar tchau aí. Falou, tchau, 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 meu Brasil. Fui. Salve pra molecada lá. Salve pra molecada lá. Salve pra todo mundo. Se tu fizer outro, pode pá que eu vou de novo.